E aí pessoal, beleza? Eu sou Mário Menezes e você aí é dono de loja? Tá pensando em ser? Tem uma coisa que os donos de lojas sentem que os funcionários quase nenhum vai sentir também. E para que você entenda o que é isso que você aí pode sentir e o seu funcionário não, eu vou fazer aqui uma suposição bem rápida para vocês. Imagina comigo uma coisa: um cliente chega na sua loja e precisa de um serviço e neste serviço você é muito bom. Digamos que seja uma troca de telas ou um conector ou até troca de vidro, sei lá, um serviço que você faz muito bem. E tem mais: nesse dia o movimento do caixa da sua loja não foi muito bom e você precisa de dinheiro para poder resolver alguma coisa. É importante que você consiga pegar aquele serviço. E é nesse momento que você sente a necessidade de fazer uma venda, a necessidade de ter que fazer aquele serviço porque você precisa do dinheiro e precisa fazer aquilo. E muitas vezes essa é a motivação que você precisa para fazer uma coisa bem feita, porque é uma necessidade. Ou você faz aquilo ou você não ganha o dinheiro que você precisa. Diferente de um funcionário em si, que muitas vezes tem um salário já ali pronto mesmo, ele fazendo ou não, e pode ser que ele não entregue tanto amor naquilo que ele vinha fazer. Mas isso não é lei. Tem muito funcionário que faz um bom serviço, como também tem muito dono de loja que, mesmo precisando fazer a venda, não consegue pegar os serviços. Quem sabe você aí já fez até muitos cursos, tem maquinários, faz serviços como troca de tampa, faz serviços como troca de vidro, faz uma troca de tela bem feitinha, faz conector de carga, mas quando chega naquela hora de você passar o seu orçamento e você cobra até valor justo, o cliente já fica com medo e não fecha o serviço com você. Então, nesse vídeo aqui, eu vou te dar 3 dicas para você atender o cliente de uma maneira que ele feche o serviço com você. Porque não adianta nada você ser um técnico completo, saber fazer muita coisa legal na sua assistência, mas não conseguir vender, não conseguir ter demanda para isso. Isso é frustrante e eu quero que essas dicas aqui vão te ajudar muito. Então, depois da vinheta, eu vou te falar tudo e já conto com o seu like e com a sua inscrição, porque as dicas aqui são bem legais. Então, se inscreve aí para acompanhar os vídeos do canal diariamente. A primeira coisa que você precisa para poder vender muito bem o seu serviço é não só conhecer o seu serviço, conhecer muito bem, como também saber falar do seu serviço. Vamos para um exemplo. Se você vai para uma entrevista de emprego e alguém te pergunta assim: quais são os seus 3 pontos positivos? Você saberia responder já assim de cara? Ou você ia dizer assim: não, cara, eu acho que eu não tenho ponto positivo, não. Eu acho que eu sou ruim demais. Muita gente trava com essa pergunta, cara. E era para ser uma pergunta até simples, porque é sobre você, entendeu? E tem muita gente que faz serviços complicados, tem gente que faz serviço tipo de reparo de iPhones, mas não sabe como falar de uma maneira simples para que o cliente entenda e aceite fazer o serviço, entendeu? E quando eu falo em saber explicar, não é você dizer o passo a passo: então, eu consigo recuperar a memória porque eu sei mexer com microsolda, então eu uso fluxo de marca tal, então faço isso na minha bancada porque eu tenho microscópio termoocular que custou tanto, não sei. Não, cara, não é disso que eu tô falando. Eu tô falando de você falar de uma maneira simples que ele vinha entender. Se aquela peça que você viu que está com defeito é na memória, fala: então, isso lá deu problema na memória e eu preciso resolver isso, preciso de um pouco de tempo, o tempo que eu preciso é este aqui, pode dar certo e você só paga se der certo. Mas para que você tenha segurança ao falar para um cliente sobre um serviço e para que ele venha sentir essa segurança, você tem que conhecer bem o que você faz e saber falar do que você faz. E você pode até treinar fazendo isso escrevendo. Escreva como se você fosse fazer uma venda. Escreva o que você falaria. Mas não é para você ler aquele roteiro ali durante a venda, não. É para aquilo ali ficar mais na sua memória. Quando você escreve uma coisa, é melhor, você aprende mais rápido. Então, anote ali o que você falaria em uma venda para que você comece a melhorar. Isso se você não souber falar muito em público para as pessoas. E detalhe, viu? Essas dicas aqui não servem só para você que é dono, não. Até porque você deve ter uma pessoa que vende para você que fica na frente. Então, esse vídeo aqui pode servir para essa pessoa também, caso ela não seja muito boa nas vendas. E a segunda dica é: tente evitar falar coisas desnecessárias ou até mesmo falar sobre explicações específicas do serviço. Quando o cliente vai na sua loja, é porque ele está precisando que você resolva um problema no celular dele. Pode ser tela, bateria, conector, qualquer coisa. Então, o que ele quer é pagar um preço que ele ache justo para fazer aquele serviço e, principalmente, o celular dele consertado. É o que ele quer, são essas duas coisas: pagar bem e ter um serviço bom. É isso que ele quer. Então você não tem que empregar o seu cliente falando sobre coisas desnecessárias, ou até mesmo explicando como é feito o serviço, porque ele meio que não precisa entender. Quem precisa entender e saber fazer é você que vai consertar. Então, se você é essas pessoas que às vezes explica demais e
perde muito tempo assim, cara, você pode cortar isso. Até porque se você passa muito tempo com o cliente, isso meio que prejudica você de atender mais clientes, entendeu? Ainda mais quando o movimento da sua loja pode ficar muito alto, o fluxo pode ficar muito alto. E o atendimento precisará ser rápido e prático, entendeu? Mas também não é você só falar assim, então, eu cobro 100 reais e pronto. Também não é assim, né? Você tem que ser educado, você tem que saber falar e tentar fazer aquele cliente aceitar o orçamento que você passou e também que ele entenda que o serviço é importante para que o celular dê certo. E a nossa terceira e última dica é sobre você falar sobre os benefícios. Existem três coisas que você pode falar sobre um produto ou serviço para o cliente. E elas são as vantagens, as características e os benefícios. Dessas três, a única que pode deixar o cliente quase sem nenhuma objeção são os benefícios. Até porque o benefício é sempre algo que vai fazer um bem para você. E você deve encontrar naquele cliente qual é um benefício para ele. Muita gente vê um celular como uma coisa que gosta muito, que é muito apegado. Então você pode usar essa dica para poder fazer ele a querer consertar o celular. Porque muitos querem desistir quando veem um valor muito alto. Um exemplo, digamos que você vai recuperar um iPhone que deu um defeito, que vai perder os arquivos, ou que pode perder os arquivos, e aquela pessoa já fica assim, ah, mas esse valor aqui dá para me comprar outro celular. Não dá não, né? Mas o cliente sempre fala isso. Então você vai dizer assim, olha, mas tem as suas fotos, e tem isso, e tem aquilo. No caso de iPhone nem tanto, porque o iPhone tem o iCloud e guarda as fotos, né? Mas os clientes de Android não são assim, não são de guardar as fotos na conta. Então você pode falar isso sobre os arquivos, sobre fotos que não perde, e são coisas muito importantes para os clientes, e também falar sobre a economia. No caso da troca de vídeos, pessoal, comparado com a troca de tela, os valores são muito diferentes, cara. E isso se a gente comparar com a tela original, é claro. Um exemplo para vocês, olha só. No site da Apple, olha só quanto tá a troca da tela do iPhone 8, olha só o preço que tá. Agora o cliente chega na sua loja e se ele foi numa multimarcas é porque ele quer economizar e você vai dizer para ele o seguinte, olha, eu cobro esse valor X, que é um valor bem mais baixo, um valor de exemplo, uns 400 reais ou até menos, né, claro, para trocar o vidro, a sua tela continua original, esse touch rápido que você já usa e a qualidade de imagem vai permanecer e também não perde nem as dimensões da tela e nem o Touch ID. Diferente se você fosse colocar uma tela pirata, que poderia ser menor o display, a qualidade de toque poderia ser mais lento e aquela imagem meio esbranquiçada. Não vai ter isso com a troca de vidros. E melhor, você economiza porque a sua peça continua original da Apple. Vamos trocar apenas o vidro. Esse discurso aqui é o que eu falava para os clientes quando iam lá na loja, cara. Eles iam para trocar uma tela, eu explicava que existia troca de vidros e eles fechavam o serviço. Tem um ou outro que não vai fechar e tal, mas vai de cliente. Este é um dos discursos muito bons que eu faço para os clientes, porque envolve os benefícios. Ele vai entender e vai se sentir sempre ganhando, entendeu? Fazer um serviço mais barato e que entregue para ele uma coisa mais original. E se por acaso você tiver com dificuldade até de ter clientes na sua loja, eu tenho uma dica a mais aqui, que não é uma dica obrigatória, que é o meu pack de artes. São 100 artes que te ajudam, pessoal, a vender pelas redes sociais. Você pode mandar para os seus clientes as imagens, tanto no privado, quanto em grupos que você faz parte, ou até postar no seu Instagram e deixar o seu perfil bem mais bonito e mais profissional. E você pode mudar cada arte para o jeito que você quer. Se a cor da sua loja é rosa, ou laranja, ou vermelha, você pode editar e deixar do jeitinho que você quer e colocar lá. E se você não sabe editar, é bem simples, a edição é pelo Canva e ainda vai 5 aulas que te ensinam a fazer essa edição e até como salvar as imagens e tudo mais. Então se você quer investir também nessa divulgação, o link está aqui embaixo. E esse foi o nosso vídeo, essas foram as nossas dicas e podemos ter uma parte 2 dependendo de como vocês reagirem a esse vídeo. Se vocês querem uma parte 2 de dicas de como vender mais, deixem um like e comentem aqui embaixo. Obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui e até o próximo vídeo.